Essa semana eu recebi um recadinho aqui pelo WhatsApp que eu uso pra escola pra casadas, pra quem quer saber sobre consultoria e cursos pra melhorar a vida 2. E uma pessoa me mandou um WhatsApp dizendo: Flávia, fui traída e, como diz a música da Marília Mendonça, traição não tem perdão. Então eu tô te procurando pra você me ajudar a superar esse momento. E aí eu fiquei pensando, o que tem nessa música da Marília Mendonça? Deixa eu entender melhor. E aí, gente, presta bastante atenção, porque deixa eu te falar uma coisa. Cara, tem tudo nessa música. Tem tudo nessa música pro seu marido não te trair mais. Desculpa bater palma assim, mas, cara, essa música é filosofia pura de vida. Presta atenção. Antes de começar a te falar da música, rapidinho, queria te perguntar se você já se inscreveu aqui no canal do YouTube, se você já curtiu esse vídeo. Enquanto você faz isso, eu vou falar pra quem tá chegando aqui pela primeira vez que eu sou Flávia Mariano, eu sou coach de mulheres e mentora de casais felizes, porque ser casado, gente, é tudo de bom. Eu amo ajudar casais a entenderem que casamento é a coisa mais tranquila do mundo, mais gostosa do mundo. Vocês conseguem isso com as técnicas que eu ensino. Bom, bora agora pra Traição Não Tem Perdão, de Marília Mendonça. Anota o que eu vou te falar. As coisas não iam bem entre nós, ok? Isso está na música da Marília Mendonça. Eu estou olhando pra lá porque eu estou lendo. E as coisas não iam tão bem entre nós. Isso quer dizer o quê, gente? Que muitas de vocês aí percebem que o relacionamento não tá bom, que o casamento não tá indo bem, e ao invés de buscar uma ajuda, ok, antes você não sabia que tinha um coach pra ajudar casais a encontrarem o caminho da felicidade vivendo a dois. Você também não aprendeu isso sozinha, né? Sua mãe, a sociedade, a hora em que falou, que você falou assim, vou casar, todo mundo falou pra você. Você precisa fazer uma festa bonita, você precisa ter uma calcinha bonita pra noite de núpcias, você precisa aprender a cozinhar, você precisa aprender a cuidar da sua casa, e agora ainda inventaram que você precisa dividir as contas. Mas o que acontece é que ninguém te ensinou a agir quando a realidade batesse a porta. Então, do mesmo jeito que você, que tá aí me assistindo agora, passa por dilemas diários, eu também passei. Né? Eu passei, eu via que as coisas não estavam bem entre nós, entre mim e meu marido, e eu não sabia o que fazer. Eu ficava tentando resolver tudo sozinha e eu só piorava as coisas. Quem já tá aqui há muito tempo, que me acompanha, sabe que eu sempre falo isso pra vocês. A mulher, a esposa, ela tá sempre tentando salvar o casamento. Você pode tanto construir, se você estiver usando as técnicas certas, ou você pode fazer o seu movimento pra cavar. Dos dois jeitos você tá tendo trabalho. E a maioria faz o quê? Cava, né? Porque fala, reclama do marido, exige demais e no final não consegue nada. E vê cada dia o casamento ficando pior. Então, o que diz na letra da Marília Mendonça, que eu estou lendo aqui ao meu lado no computador: as coisas não iam tão bem entre nós, mas nada justifica uma traição. Errei, admito que foi culpa minha, já sabe a minha opinião. Nessa parte eu não concordo, porque errei, admito que foi minha culpa. Quando tem uma traição, gente, é sinal de que os dois erraram de alguma maneira. Porque olha isso, as coisas não iam bem entre nós. Quando as coisas não vão muito bem entre o casal, a culpa é dos dois. A gente pode até fingir que não tá vendo, mas a gente sabe quando o outro não tá satisfeito. A gente sabe quando a gente não tá satisfeito, entendeu? Só que a gente não admite, a gente prefere ir passando por cima, fingindo que não tá vendo, ou a gente fica tentando resolver sozinha e vai piorando as coisas, né? A gente não é humilde de dizer, olha, eu não estou conseguindo resolver as coisas sozinha, então deixa eu buscar uma ajuda. A gente fica achando, não, eu vou resolver sozinha, entendeu? E não é assim. Aí fica vasculhando o celular do cidadão, fica enchendo a paciência, tendo crise de ciúme, e isso só afasta cada vez mais o rapaz. E também o contrário acontece, tá? Às vezes afasta mais a mulher, né? Muitas mulheres estão aí achando que a solução pra ser amada pelo marido é trair. E ó, vou falar a verdade pra vocês, não é não, viu? Casamento saudável, você não tá com seu marido, obrigado, seu marido não tá com você, obrigado. Já que desonrei nossa família, isso ia acontecer um dia. Uma hora as coisas vêm à tona. Eu aceito o seu não. Traição não tem perdão. Então, desse pedacinho aqui, eu queria que vocês prestassem bastante atenção em uma hora as coisas vêm à tona. Ou seja,
Gente, ficar vasculhando celular de marido ou celular de mulher, vigiando, correndo atrás, esse tipo de coisa, não adianta de nada, gente. Não adianta de nada. Tá ali na letrinha da música da Marília Mendonça, uma hora as coisas vêm à tona. Então, posso te falar? Isso é falta de foco na vida. Sabe? Vai tocar sua vida, vai tocar seu barco. Gente, esse tempo que você tá gastando da sua vida vigiando o cidadão pra descobrir se ele tá te traindo ou não, você devia estar planejando a sua vida pra, se caso ele estiver te traindo, você, querida, já ter um novo foco na vida depois que a traição, né, que você descobrir a traição. Mas não, você perde dias, meses da sua vida correndo atrás de uma coisa que a hora que tiver que aparecer, vai aparecer. Então, ao invés de se preparar para quando isso acontecer, você fica perdendo seu tempo vasculhando e procurando uma coisa. Aí, quando por fim você descobre que alguma coisa realmente está acontecendo, você não sabe o que fazer, porque você não se preparou para a hora que você descobrisse. Aí sai pagando de louca, quebrando tudo, gritando com os outros, gritando com outra mulher na rua. E aí já vai o aviso, viu? O casado era seu marido, a casada era sua esposa. Com quem ela traiu é detalhe, entendeu? Lembre-se, se as coisas não vão bem entre vocês, busque ajuda. Resolver sozinha não dá certo, sabe? Busque ajuda. Tem um monte de vídeo meu aqui. Toda segunda-feira tem vídeo meu aqui no canal do YouTube, 8 horas da noite. Quarta-feira eu faço live aqui no canal do YouTube também. Tá? Se você quiser também ir um pouco mais a fundo, investir pra resolver esses problemas no seu casamento, ser um casal feliz, ou só a esposa quiser melhorar, é só me procurar também pelo WhatsApp, tá? Mas é pra consultoria e pra saber de cursos, tá, gente? Eu não dou conselho por rede social, só pras minhas alunas ou pra quem faz consultoria comigo, porque o meu trabalho é muito sério, eu faço com muito amor, então não dá. Além de chegar muita mensagem, não dá pra eu dar uma opinião sem conhecer um pouquinho melhor, né, a história de vocês. E a última, que é: uma hora as coisas vêm à tona, uma hora as coisas vão aparecer. Então não perca o seu precioso tempo vasculhando caçamba de lixo, gente, porque é isso que você faz. Você pega o seu tempo daquele dia, põe num pacotinho e joga no lixo, porque ficar correndo atrás de falha de homem, de erro de homem, Jesus, isso é tão fora de moda, gente. Cuida da sua vida, foca na sua vida. Você é maravilhosa, você é maravilhoso. Ah, mas eu tenho que descobrir se eu sou corna. Gente, perde seu tempo não, gente. E se for? Ouve a música da Marília Mendonça, chora e depois vê se vai continuar com a pessoa ou não. Toque sua vida, foco na sua vida. Presta atenção nos próximos vídeos que eu vou publicar aqui no canal, porque eu vou falar sobre foco. E é isso que é o principal erro dos casais, que mais acaba com o casamento. Tá bom? Beijo enorme pra vocês, fiquem com Deus. Lembre-se de se inscrever no canal, de ativar esse sininho pra receber as notificações. E lembre-se que o YouTube, ele não avisa pra todo mundo quando tem vídeo novo. Então você tem que vir aqui todos os dias, 8 da noite. Beijo enorme, fiquem com Deus e tchau! E um beijo enorme pra Marília Mendonça, que escreveu essa letra maravilhosa, cheia de verdade. Tchau!